Olá, bom dia. Há ciclistas que sentem vontade de remar, principalmente quando vê o rio dessa forma. Então desce da bike e sobe no barco. Eu estou para cima da Cachoeira do Botânico. Vou tentar descer a cachoeira aqui. Ela está coberta por causa do nível da água, está muito alto, devido às chuvas. Mas eu vou tentar descer ela aqui, ó. Eu tô com a popa descendo e não de proa. Aqui, ó. Olha que beleza que tá o rio. Tem que jogar mais a popa para a direita aqui. Isso. Aqui tem que sair ali daquelas pedras. Isso, vai balançar um pouco o barco. Erguei o remo. Aqui o remo também. Tenho que erguer o remo. Se bater, ele quebra o remo, quebra a forqueta, quebra a base do remo. E não tem a segunda chance. Se errar a primeira, destrói o barco. Acaba com o barco. Aqui, ó. Isso. Olha lá. Olha como é que desce. E com essas chuvas deu uma limpada no rio. As margens estavam todas cheias de garrafa PET, isopor de embalagem, tinha de tudo, né? Muita vegetação que a próprio rio derruba, árvore, bambu. E essas enchentes, ela faz uma limpeza no rio, né? Olha lá uma PET descendo aqui do meu lado esquerdo. E assim são muitos, são milhares, em toda a extensão do rio. E as chuvas ajudam também vamos dizer assim, nesse desencalhar essas tranqueiradas que a turma joga no rio. Como se o rio fosse o fim dos lixos produzido pelo ser humano. Ok, deu para mostrar um pouquinho o que é o rio Atibaia aqui na região de Sousas, entre a Praça Central e o condomínio botânico aqui.